Olá, no vídeo de hoje vamos fazer mais uma movimentação em estradas. Sou Felipe Pereira, seja bem-vindo ao canal Premier Bus. Marco Polo Paradiso 1800DD G7 da Guerino 600. Lá vem o Marco Polo Paradiso 1200G7 da empresa Realidade. E lá venham buscar Vista Bus DD do Expresso de Prata. Esse com destino a Marília. E lá vem um Comil Invictus DD da Guerino 600. De São Paulo para Tupã. Invictus 2023. E lá vem um Caio Alfa no serviço rural. Marco Polo Paradiso 1217 do Expresso de Prata, com destino a Campinas. Marco Polo Paradiso 1200G6. Marco Polo Paradiso 1800DD New G7 da Aviação Mota.
vem um Mascarello, Gran Micro S3, Piracicabana. Esse que aqui no interior de São Paulo faz serviço rural. Marco Polo Paradiso 1207 do Expresso de Prata. Mais um Paradiso 1206. Esse aqui da Arte Brasil Turismo. Buscar Vista Bus DD do Expresso de Prata.